Salve, viciados do Poe. Vocês tão bom, eu tô bom demais. Esse vídeo é para mostrar uma das técnicas de farming que eu utilizo para cultivar meu Mage Blood. Exatos 2 dias farmando es da bagaça, jogando de uma forma não cracuda, afinal o Start League já passou. A ideia, em resumo do Sanctum, é subir os andares para no final estourar o Toba da Lícia, um ser humano normal, pai de família e usuário de sites do 5 contra 1, consegue fazer a rota completa em 30 minutos. Mas nós, os cracudos, tentamos a cada vez fazer-me menos tempo. Nas minhas corridas no Santo, estou usando 6 relíquias que me dão 2 salas reveladas. Totalizando 12 salas para buscarmos a deliciosa, gostosa, rabuda, 10 por 10 das divines e em uma sorte, daquelas do tipo dormir com a feiticeira no topo de sua carreira, acharmos o espelho da malandra. Então faz as contas comigo, meu Path of Exilo, 6 relíquias com 2 salas reveladas. 1 reliquia com 2 opções quando encontrarmos mercante. 1 reliquia única para dropar mais 1 tome ao final do Sanctum. Você pode maximizar seus lucros com relíquias únicas que dobram os rewards. Nesse caso, nada de ficar escolhendo currencies low para receber quando matar a Lícia. Foque apenas em sextants, divines. Mas óbvio que poderá escolher outras coisas, afinal é você quem está jogando. Ah, como eu amo esse jogo. Por dia eu tenho molestado a Lícia umas 20 vezes. Pois tenho que parar para comer, arriar o barro, tomar um café, botar o monstro para chorar. Sem falar que carrego alguns humaninhos em seus mapas T17, que buscam o Headhunter e Mage Blood de forma mais gamble. Gamble? Tudo se resume ao gamble. Bom, eu tentarei trazer vídeos sobre farming, pois o cenário BR é bem pobre nesse assunto. Poucas pessoas são speed farming ou executam mapas suculentos. Se inscreve aí, aralho. Curte essa bagaça. Somos direto e reto, ou farmar ou desce. Beijo do Speedo, Gala de Mel, Negrão Chocolate, Jambo Brilhoso, Adestrador de Rachas. Fiquem com a última dedada na Lícia. Essa porra tá mijando divines, brother. Fui. E is.